Arizona. Aqui o sistema é bruto. Alô, meu estadão do Mato Grosso, finalzão de ano tá chegando. Revista Sertaneja, agradecemos a todos os nossos queridos telespectadores que durante todo o ano nos acompanharam, a você que vai ficar aí nas nossas férias com os melhores momentos do que foi 2019. Feliz Natal para você, um excelente ano novo, um 2020 repleto de muitas realizações. E já que você nos deu a liberdade de entrar na sua casa, quero agradecer primeiramente a nossa equipe, a todos os nossos companheiros de trabalho e a você, querido telespectador, telespectador independente da sua idade. Vamos falar com Deus como a gente sempre fez. Eu vou orar por você, você ora por mim, juntos nós oramos uns pelos outros. Oremos. Querido Deus e amantíssimo Pai que nas alturas dos céus habita, santo és tu, ó Senhor, Criador dos céus e da terra. Obrigado, Deus, por mais um ano que nos concedeste. Obrigado, Pai, porque até aqui o Senhor nos acompanhou. Esteja, Senhor Deus, na vida de cada um dos nossos telespectadores. Esteja, Deus, na vida de cada integrante da nossa equipe. Esteja, meu Senhor, com os nossos convidados. Obrigado pela oportunidade que temos de confessar o teu santo e bendito nome. A ti, meu Deus, seja dada toda a honra e toda a glória. Que o Senhor possa nos usar nas próximas duas horas e que ao menos uma palavra de conforto e esperança possamos passar através desse trabalho. Obrigado mais uma vez. Aceite a nossa oração. É o que te pedimos, te agradecemos, louvamos e bendizemos. Não porque em nós exista mérito, mas em nome de Jesus. Amém, amém e amém. Arizona, aqui o sistema é bruto. Vou tirar o chapéu do olho aqui. A melhor conversa que você pode ter é com Deus. Não existe outra melhor, viu? E a hora que você se sentir sozinho aí, fale com Deus, mas sem preguiça, tá certo? Revista Sertaneja de hoje, eu tô muito feliz pelos convidados que temos aqui, pela qualidade, né, musical dos nossos convidados. Vou começar aqui cumprimentando o Lorenzo. Tudo bom? Eu tô igual de Erechá, Lorenzo. Aí é bom, né? Você tá sumido, hein, cara? Rapaz, tô na rua direto aí. Tô na rua direto. Tô tocando direto. Que legal, isso é bom. Eu queria ter voltado mais vezes, mas... Mas você também desapareceu, tá igual a orelha de fleira, cara. A gente sabe que tá lá, mas não vê, velho. Estamos aí tocando. Que bom, seja bem-vindo aqui. Obrigado, hein. Agora aqui uma formação nova, né? Pedro Rico, juntamente com Canção Marfim. Agora tem aí a formação Canção Marfim e Pedro Rico. E aí, Pedro? Bom demais, graças a Deus, né? Que legal, cara. Aqui junto com você, melhor ainda. Não, e eu que fico com feliz. Essa galera, hein? Toda aqui. Os camaradas têm um vozeirão, vocês vão ver agora. Todas as vezes que a gente vem aqui, a gente fica feliz, porque é uma casa abençoada, né? Amém. Isso é muito bom. Canção. Oi, gente, tamo junto, junto, junto. Muita alegria, oh, meu Deus, hein? Que legal. Muita alegria, todos nossos irmãos aqui, ó. E quando conheci o Adão, Adão não mudou nada, tá aí, ó. O Adãozinho, eu não sei, cara. Eu tô igual o caminhão de usina aí, judiado do serviço, o Adão tá ali. Do mesmo jeito, né? Ah, que legal. Los Cancioneiros aqui, começar ali, ó. O Adãozinho. Obrigado da sua vinda aqui, Adãozinho. Armênio. Estamos aqui firme e forte. Meio ronco. É. Emiliano. Tô aqui também. É. Toda vez que eu vejo esses três aqui... Um bom filho, a casa torna, né? Pois então, é, mano, de volta. Só vejo vocês em vídeos que rodam pela internet. Isso. Tá. Legal. Muito bom. Nunca mais confundiram a data dos shows, né, Padre? Não. Agora não. Pra você entender, eles foram pro show em Mirassol, chegaram uma semana antes, né? Foi Araputanga. Araputanga, Araputanga. E foram dormir aonde, adivinha? Esquece, isso aí. Não, eu jamais ia falar que eles foram dormir no motel. Os três. É passado isso aí. É já. Alcemar, Alcemar, Alcemar tá ali, pô. Sandy Mário aqui. Ele tá aí, pô. Tá certo aí, ó. É Natal. Bom, então vamos fazer o seguinte. Vamos começar aqui com Los Cancioneiros. Vamos lá, Índia. Doncella desnuda que habita Guairá.
sus cielos algún día de pluma. Su lengua es el bosque manar de Irusú. Colar de colmillo de tigres y essa música tem 60 e poucos anos, não, né? Um pouquinho mais. O quê? A original é a vocês original. Cantaram agora, né? A original. Cascatinha e Ana... Aí deve ter uns mais 70. De 60 anos. Então, Cascatinha e Ana tem 64 anos que gravaram essa música, uma coisa assim. Por aí. Cascatinha e Ana, e aí veio antes, né? Veio antes. A original tem quase 90. Tem, um século praticamente. Por aí. Los Cancioneros, né? Lo mejor de las canciones. Quando eu tenho a oportunidade, né, que é uma vez por ano que a gente sai para o Paranazão, você atravessa a fronteira ali. E aí quando você vê aqueles, o Xirá, né, o moçada tocando, cantando o Cachaca, o Paraguai, o pau. Rapaz, eu não vou nem para comprar muamba no Paraguai, eu vou lá para ver os caras cantar e tocar. É muito gostoso, né? Parabéns pelo trabalho. Obrigado, que vocês. Minha sogra é muito fã de vocês. Obrigado. E infelizmente nunca coincidiu dela assisti-los ao vivo. Ah, sim. Mas a gente sempre que tá no Paranazão lá baixa, porque ela, eu levei um CD de vocês para ela, a Glória Falkenbach, ela é mistura de alemão com paraguaio. Né? Ah, é o legítimo brasileiro, né? Que legal. Los Cancioneros. Eu recomendo a você que nos acompanha, todos os artistas que passarem por aqui, para você levar para sua festa, viu? Principalmente final de ano, como é que tá a agenda aí? Tem espaço na agenda ainda? Dá para equacionar, né? É, ainda tem espaçozinho. Espaçozinho, né? Dá. E lembrando que o show deles é um show assim que ajuda três famílias, né? Emiliano, Armênio e Adão. É verdade. Estão morando em casa ainda? Tá lá? Porra, mas porque eu trouxe agora igual a cabine de bacalhau, né? Tem que ir lá no pé do peito. Tá aí, ó. Adãozinho tá morando em casa. O Revista Sertaneja recebe aqui, então, essa dupla, que vocês estão cantando a primeira vez, vão cantar em televisão, juntos? Primeira vez. Juntos, os dois, tem uma bagagem extensa de estrada, né? Esse aqui tem uma bagagem imensa, né? É, o Canção é quando o Tubal Caim, né, desenvolveu ali os instrumentos, o Canção já estava afinando violão. É. Aqui afina-se violão, né? Quando inventaram os instrumentos, aí tem tema, mas já rodou os trechos, hein? Verdade. Pedro Rico já tem um pouquinho de estrada. É, eu tenho um pouquinho de estrada. A estrada é um pouco... Né? É. Boa, graças a Deus. Então canta pra nós aí. Canção Marfim e Pedro Rico. De longe também se ama. Rupa. É, mais ou menos assim, meu irmão. Ua!
tem seu amor distante, que gosto que pode ter. Quanto mais o tempo passa, mas tem vontade de ver. Saudade. Se eu pudesse voar, onde eu iria pousar? Nos braços do meu amor. Depois de fizermos casados, ninguém vai nos separar. Nós vamos viver felizes até a morte nos levar. Chega tardinha, que deixa anoitecer. Às vezes choro sozinho, recordando de você. Marfim e Pedro Rico, belíssima dupla. Eu sou fã dos dois. Obrigado, hein? Pedro, você é cuiabano, né? Eu sou coconiano, né? Sou pantaneiro, né? Gente boa demais. Cadê o peixe? Ô, peixe, chega aqui, peixe. Não, faz favor. Por favor. Você sabe o que eu quero? Você sabe o que eu quero? Você mandar um abraço a todos os secadores. O Flamengo foi campeão. Não foi? Aí, Leia, esse cara, gente boa demais. Nossa, cinegrafista, você quer ver ele queimar no pistão só e falar mal do Flamengo? Ah, vai do céu! E aí ele tá mandando abraço a todos os secadores. Flamengo foi campeão do que foi disponível esse ano aí, né? Eu sou torcedor do Santos. O peixe é gente boa, né? Caga essa grega com ele, fala mal do Flamengo. Voltando a falar aqui do Pedro Rico. É isso aí. Você é poconiano, né? Sou poconiano, pantaneiro, nasci na fazenda Serradão, em Poconé. Esse é o legítimo Mato Grossense, gente boa demais. Mocotó, osso de corredor de boi. Não tem tempo ruim não, né? Ah, não. Arroz sem sal, pacupeva, chapado com mandioca. Piranha, pacupeva. Comeu muita piranha na vida? Comi muita. Por causa que lá do rio, né? Sim. Não vai confundir, confundir as bolas, não, né? De repente você, né? Pode jogar a gente no mar vermelho, né? Não, o mar vermelho. Ele se abre. Se jogar no mar vermelho, ele se abre. Eu sou um cara bem tranquilo, pacífico, sem problema. Pacífico. Não é passivo, é pacífico. É pacífico. Eu tô brincando com ele, porque o Pedro, você olha pra ele assim, ó, ele passa aquela tranquilidade do Cuiabá. Então, isso mesmo. Parabéns aí pela dupla. Tem que ser, né? Eu espero que vocês consigam alcançar aí o sucesso. Com certeza. Talento os dois têm de sobra. Nós estamos com um projeto bom, e graças a Deus tem música nova pro ano que vem aí pra gravar, né?
Estamos com o patrocinador já ajeitado no jeito, os parceiros aí. É. Beleza? Então tá certo. Boa sorte. Dessa vez, acredita em Deus que... Vai pra certo. Mas volta mais vezes aqui, com viu? Com certeza. Tá bom? Seu convite pra gente é uma honra. E a Recife é verdadeira, a presença de vocês aqui. Eu sou fã mesmo. Sabe, é, mesmo? Obrigado. Você é magodinho. Muito obrigado. O que você ia falar, canção? Pode chamar a gente pra outro lugar também, viu? De repente, se quiser... Canção quase não vale. Posso falar? Eu quero falar que eu tive, né? Até mandar um beijo, um abraço. Levar nós pra caminhada pessoal, que você vai lá de Santo Antônio da Fatura. É. Eu fiquei lá 4 dias cantando com aquele pessoal lá. Nosso amigo Jean, o povo todinho, um show junto com o Montenegro, o Boadeiro, cantando junto. Foi muito bom. Muita gente, Capo Verde, a região toda que vai pra lá. Não, o povo ali. E fiquei contente com o nosso amigo, o Roberto, Jean. O Pedro. E o Jean. Até o Roberto falou assim, Cação, essas bananas grandonas aqui, que tem aqui, aqui é fartura. Você precisa ver lá na fazenda do... Pode falar da tua fazenda? Ah, tem que fazer. A única terra que eu tenho é de mar da unha, homem. Mas eu vi o peixe aboiado. Ah, poxa. Então, poxa, lá é que eu tivesse uma fazenda. Não, eu recebo, né, vez. Pô, também Jesus, e lá é fartura mesmo. Lá é fartura. Não, lá realmente. E também a Agrovilha das Palmeiras, Mané Teixeira lá, qual? Que é o homem que fez 28 anos de rodeio, você conhece? Conheço. O pessoal maravilhoso. E o Marquinho também, toda a galera de lá. Eu falar assim, eu vou falar o dia todo. Não, fala mesmo, a fartura ali, o lugar é bom. Mas faltou uma coisa também, de Campo Grande. Ah. Eu quero falar aqui, que eu quero passar para ele. O Miltinho Viana, foi canção, me deu um abraço pro meu amigo. Ah, você esteve lá? No início, cantei para ele 2 vezes. O grande Miltinho Viana. Ele e o Barbosa, foi que você esteve lá, fez um arregaço. Miltinho é livre e de bom costume, Miltinho Viana. Cantor, compositor e apresentador, locutor, animador e operador. Lorenzo. Oi. Bom dia, ragazzo. Falar italiano? Vou fazer uma moda minha aqui. Lorenzo é italiano, né? Você fala italiano também, não? Não, não falo, não. Só o nome que é italiano, só. Qual música você vai fazer? Vou fazer uma música minha. É, mas mostra fazer? Depois a sua. Posso mostrar. Vamos fazer memória, então, desculpa. Fazer manda o braço aí, vamos lá. Beleza? Minha memória reprisa você, tal qual uma tela. Sou a chama da vela que quase se apaga no sopro do ar. Se volta o passado, reviro guardado, um tanto inseguro. Ao saber de verdade que nesse presente você não está. Apago as luzes e deixo a porta da frente encostada. É que às vezes me perco no tempo, pensando que posso te esquecer. E a cada manhã é um futuro incerto que não atrás de volta, a bater nessa porta que nunca fechou pra você. Vem, nem que seja em sonho, vem. Eu te quero de qualquer jeito, eu te quero como for. Pois enquanto eu estiver sonhando, estarás comigo. Entre o sonho do sonho mais lindo é viver esse amor. Vem, nem que seja em sonho, vem. Eu te quero de qualquer jeito, eu te quero como for. Pois enquanto eu estiver sonhando, estarás comigo. Entre o sonho do sonho mais lindo é viver esse amor. Apago as luzes e deixo a porta da frente encostada. É que às vezes me perco no tempo, pensando que posso te esquecer. E a cada manhã é um futuro incerto que não atrás de volta, a bater nessa porta que nunca fechou pra você. Vem, nem que seja em sonho, vem. Eu te quero de qualquer jeito, eu te quero como for. Pois enquanto eu estiver sonhando, estarás comigo. Entre o sonho do sonho mais lindo é viver esse amor.
seja em sonho, vem. Eu te quero de qualquer jeito, eu te quero como for. Pois enquanto eu estiver sonhando, estarás comigo. Entre o sonho do sonho mais lindo é viver esse amor. Lorenzo aqui no Revista Sertaneja. Deixa eu chamar esse casal aqui do grupo Sem Facção, Team Dance. Chega pra cá. E aí, comanda? 5/1000. Grupos, e aí, moça, tudo bom? Fala pra nós aí, onde é que vocês se reúnem pra ensaiar e quem tiver interesse em aprender, como é que faz? Bom, a gente... Os nossos ensaios são todos os domingos, às 18 horas. Isso, nossos ensaios são todos os domingos às 18, Jerônimo. A gente se reúne às 18, ensaia até às 20 horas. Após os ensaios, a gente fica para a domingueira. Já está embalada ali, já, né? Já está tudo certo. E você ensina a dançar também? Para quem não sabe, não? Só participo mesmo. Ah, mas lá o grupo ensina. Isso, sim. Você só participa, né? Dança. Aproveita que é Natal, dá um Feliz Natal para quem você quiser e para quem não quiser também. Feliz Natal a todos. Tá bom. Comando, quer falar alguma coisa? Só mandar um abraço para minha família aí, para minha família que é a maior do estado, né, que é a Polícia Militar, e pro grupo Sem Facção. Tá certo. Cavalaria! Sempre haverá uma cavalaria. Oh, aí sim, ó. Um abraço, vamos para o intervalo comercial na Coité. Lembrando, né, que dá tempo ainda, caso queira abrir seu coração, Coité diz que tem um forno lá que recebe animais que estejam aí sem guarida nesse Natal, com frio no freezer, né? Tipo porco, leitão, carneiro, peru. O que o coração tocar, eu faço o frete. Faço o frete. Vou faturar, a gente já volta com mais Revista Sertaneja. Beber água, né? Que é o que nos resta aqui por enquanto. Não, põe a palavra.